Meio dia e 37, nosso assunto agora é saúde, com um alerta para a população. Com a chegada do período mais quente do ano, é preciso aumentar os cuidados com a pele. Isso porque a exposição ao sol é um dos fatores de risco para o câncer de pele não melanoma, tumor com maior ocorrência no país, como a gente vai ver agora na reportagem. No ano passado, Renata percebeu que uma pinta nas costas começou a aumentar de tamanho, coçar e doer. Ela precisou passar por uma cirurgia, porque era um câncer de pele do tipo melanoma. A causa pode ter sido a falta de cuidado na exposição ao sol. Eu não era uma pessoa muito cuidadosa, é, tomava bastante sol, passava filtro solar para ir para o sol, assim, mas não era não era diariamente. Depois que eu tive melanoma, eu passo filtro solar todos os dias, não posso tomar sol. Quando tomo, eu passo bastante protetor solar, né, para proteger. Hoje a cicatriz já está bem menor e discreta, mas ela ficou preocupada porque não imaginava que uma simples pinta poderia tomar essa proporção. E o alerta vale para todos. Diante das recentes ondas de calor, é preciso ainda mais atenção. Uma agência da ONU indica que existe 98% de chance de que nos próximos Cinco anos sejam registradas as maiores temperaturas desde o início das medições no planeta. Esta dermatologista explica que existem dois tipos de câncer de pele: tem um câncer não melanoma. Que ela pode identificar por aquela ferida que não cicatriza. A pessoa passa a toalha, está sempre sangrando. Uma ferida que ela fica com aspecto espinhento. O outro tipo é aquela pinta, principalmente da pinta, ou alguma outra lesão que você vê que modificou, modificou o tamanho, modificou a cor. Uma pinta que você viu que ela cresceu de forma inadequada. Então, tem que realmente ficar atento a esses dois tipos de lesões. De acordo com o Instituto Nacional do Câncer, o tumor maligno que mais ocorre no Brasil é o de pele não melanoma, com 31,3% dos casos, superando o câncer de mama e o de próstata. A cada ano no país, são cerca de 185 mil novos registros de câncer de pele e a maioria deles tem relação direta com a exposição aos raios solares. Após as 10 da manhã e antes das 16 horas, sem o um filtro solar de forma adequada, tanto químico quanto físico, isso pode prejudicar essa exposição e fazer com que haja tanto o aumento de câncer, não melanoma, pelo aumento da radiação UVB, que é a principal radiação nessa, nesse tempo. Alguns fatores, como histórico familiar... Pele, olhos e cabelos claros indicam maiores chances de ter a doença. Agora, com a rotina maior de cuidados, Renata entende que ter descoberto o câncer de pele rapidamente foi o que fez a diferença para não ter um problema maior. Uma coisa que a gente tem que ficar bem atento no corpo, prestar bastante atenção, qualquer alteração, procurar o um médico. Porque no meu caso, é, o diagnóstico precoce foi o que me ajudou bastante para não ter tido problema maior. Tá aí, gente. Como explicado na reportagem, o protetor solar é o nosso principal aliado, não só no verão, não só nessa época mais quente do ano, mas ao longo de todo o ano também é importante se proteger aí com boné, chapéu e, é claro, se puder evitar o sol mais forte. Esses são os cuidados aí, as recomendações para se evitar problemas como esse que a gente viu aí na reportagem.